Olá, amigos, aqui dos canais Mania de TV e Canal Tá Ligado. Primeiramente, obrigado por vocês estarem aqui nos nossos canais. Meus amigos, hoje estamos aqui para seguir aí a tradição dos nossos canais, tanto do canal Tá Ligado quanto do canal Mania de TV, a gente passando aí para você uma revisão para quem usa aí o AZBox, Bravíssimo, Mosca ou Twin, série GZ11 ou GZ12. Por que eu digo essas duas séries? Porque são essas séries que a gente faz, realiza testes aqui e pode te dar uma certeza maior se tá ou não tá funcionando. Quem quiser fazer testes aí na série GZ13, não tenho como fazer e afirmar para você que vai dar certo. Mas você pode fazer aí e deixar o relato aqui, que até ajuda outros inscritos e outras pessoas também aqui nos canais. Meus amigos, eu separei aqui algumas questões antes de eu passar essa revisão para você, para você ficar mais por dentro do que está acontecendo aí com essas revisões do AZBox Bravíssimo. Primeiro, a respeito dos HDs. Houve aí uma liberação rápida dos HDs, e porém foi retirada, que estava ali naquela do Phantom BIOS. Hoje eu fui fazer testes, nenhuma das que eu fiz teste já está funcionando novamente os HDs. Isso aí vocês vão ter que ter um pouco de calma. Essa questão dos HDs é uma questão mais séria do que se possa imaginar, e as firmas estão aí tentando. Vamos passar para o segundo item que eu separei aqui, que é a respeito do SKS. Nas duas versões que eu estou deixando aqui para vocês, o SKS nas transformações estão liberados aí tanto para o 58 quanto para o 61W. Porém, isso não quer dizer que você vai ter êxito, devido às instabilidades constantes que andam tendo aí nesses receptores, nesses satélites, tanto no 58 das QIs e no 61W também. Mas a transformação em si, ela está preparada e liberada para você usar. Se não der, não é culpa da transformação, pessoal. É algum bloqueio do satélite aí, vai depender de outras coisas mais. Mas liberado está para ser usado. A questão do IKS. A gente está liberando aqui, ó, duas transformações, está na descrição desse vídeo. Você vai dar uma olhada e verificar aí as duas. Tem uma para quem quer usar IKS e tem outra para quem deseja usar aí o adaptador de Wi-Fi. Lembrando que não é qualquer adaptador que serve. E a gente iria colocar uma terceira, onde você podia usar tanto o IKS quanto o Wi-Fi, que era do Phantom BIOS, mas na data de hoje a gente não está disponibilizando ela porque ela não estava funcionando. Pode ser que quando você veja esse vídeo, que foi a que a gente indicou aí para janeiro, ela esteja funcionando. Você pode fazer o teste também, se tiver, ela funciona os dois, pessoal. Tanto o RJ45 quanto o adaptador de Wi-Fi. A respeito de novas transformações, que foram me perguntados bastante aqui também no canal sobre novas transformações. As empresas não estão lançando. Para que a gente faça novas transformações, tem que ter a necessidade desses aparelhos que a gente cita aqui. Por exemplo, a ZBox transformado em MaxTor. Precisa que o pessoal da MaxFry libere uma atualização para o MaxFryTor, para a gente poder transformar essa atualização para o AZBox Bravíssimo. Então, se não há para o aparelho principal, não vai ter também para esse que fica aí transformado, certo? Então você vai ter que, por enquanto, aí se virar nos 30 e ficar com as transformações antigas que tem, na medida do possível que estiver dando. Tá pegando os canais SDs, essas duas que que eu estou deixando aqui hoje, eu fiz os testes, os canais SDs estão normal, HD nada ainda, pessoal, mais um pouco de calma. Esse vídeo aqui, na sequência dele, eu vou estar deixando os testes que eu realizei, para você ver, tanto com o que está com o adaptador de Wi-Fi, quanto com o que está com o cabo RJ45. Então, nessa sequência aqui, você vê aí na descrição do vídeo, se você precisar de um passo a passo ou dos arquivos para fazer a transformação, vai ter lá a opção 1 e a opção 2. Você verifica qual das opções é melhor para o seu caso e faça aí a sua transformação. Espero que eu possa ter ajudado. Se você gostou, só peço aí que você dê aquele seu like, aquele seu joinha, se inscreva no canal, indique o canal aos seus amigos, e se você quiser nos ajudar um pouco mais ainda, divulgue aí os nossos canais nas suas redes sociais. Então, essa é aquela revisão que a gente faz no meio do mês, agora de fevereiro de 2017, que já é uma tradição, para a gente dar até um alô para você aí, de que forma que se encontra essas transformações para o AZBox Bravíssimo, Mosca ou Twin. E mais uma vez, eu volto a destacar para vocês, GZ11 e GZ12, pessoal. Eu não tenho aqui o GZ13 para fazer teste, então é onde que eu só indico esses dois, que são os que eu faço os testes neles. E os testes estão aqui na sequência. Se você quiser assistir, é só continuar vendo esse vídeo, como foi que eu fiz os testes. E na parte de baixo, na descrição do vídeo,
Você vai ter dois links, como eu já disse. Esses links vão redirecionar você para o passo a passo e para os arquivos necessários para que você faça essas transformações. Lembrando que todas as nossas transformações sempre parte ali da tela do novo escape. Mais uma vez, um grande abraço e fique aí na sequência com as imagens dos nossos testes. Nessa opção, a gente está deixando aí para você a indicação na revisão aqui do meio do mês de fevereiro de 2017. Essa opção a gente deixa aí com o Freitoy HD. Pessoal, aí a gente vai dizer um pouco para vocês como é que tá aí o Freitoy HD. Você pode usar ele com o cabo RJ45. Não está dando certo com o adaptador de wireless, então é somente com o cabo RJ45. E ele está liberado aí para o 58W e o 61W com SKS. Porém, vai depender aí da estabilidade do satélite, que a gente sabe aí que ultimamente anda dando muitas instabilidades. Então, essa é a dica que a gente deixa. O teste que eu estou fazendo aqui é via IKS com o cabo RJ45. E a gente vai agora passar um pouco aqui para você ver como que está a situação dessa transformação. Então, a gente vai deixar a tarja, você já sabe que é devido a direitos autorais. Olha, vamos falar sobre os HDs. Nessa, a transformação do seu ZBox Bravíssimo, ó, não está funcionando na data de hoje. Mas, porém, os SDs, todos eles aí, ó, a gente vai passar alguns, você está vendo aí do lado qual o canal que a gente está colocando, todos os SDs funcionando normalmente, não vai dar certo com os HDs. Tá passando rápido, tá funcionando normal, então essa é uma das dicas que a gente deixa aí, né, para você fazer a transformação, e a gente vai deixar. Então essa é uma delas. Como eu disse, está funcionando com cabo RJ45, não está funcionando com adaptador de wireless, e no SKS você pode estar liberado nessa transformação para funcionar 58 e também no 61W. Porém, o que eu digo a vocês é o seguinte: satélite vai depender da estabilidade de cada um, e isso não está acontecendo muito nos últimos dias. Então uma dica é você colocar aí no RJ45, né, com adaptador, com cabo RJ45, que é o que está dando. Com adaptador de Wi-Fi, nessa transformação, mais uma vez, eu só lembro a você, não está dando certo. Você possa aí estar usando o adaptador. Então aqui o que eu estou usando? Está canais no 70 e o cabo RJ45. Bom, meus amigos, nessa opção a gente está deixando aí, então, para quem precisa aí de usar o adaptador de Wi-Fi. Então, essa opção é se você precisa aí estar usando o adaptador de Wi-Fi. A gente vai estar deixando aqui todos os dados na descrição desse vídeo. Você vai ver aí, tem um vídeo informando a você também como que você faz para poder fazer essa transformação. Essa daqui não está funcionando com o cabo RJ45 e está funcionando perfeitamente com adaptador de Wi-Fi. Então a gente vai dar uma demonstração aqui dos canais para você ver. E se você precisar de fazer a atualização, ó, os HDs, pessoal, também aqui não estão funcionando, né? Tá funcionando também no SKS para o 58 e para o 61, mas aí vai depender da estabilidade do satélite também. Se o satélite não tiver com estabilidade, não vai dar certo. Aí a gente está mostrando alguns canais para você, para vocês terem uma noção, certo? De como o tempo que está de mudança, ó, leva um certo tempo. Essa tarja é devido aos direitos autorais. Então, essa segunda opção que a gente está deixando é a opção, ó, HD nada, certo? Quando a gente passa para HD, não dá resultado nenhum. SD funcionando normalmente, você vai poder usar todos aí que você quiser aí em SD. Ó, HD de novo, nada, SD. Aguarda um pouco e tá aí funcionando perfeitamente. Então é mais uma opção, essa aqui a gente, como eu já disse para você, essa tá funcionando apenas com adaptador de Wi-Fi,
Não funciona com o cabo RJ45, então a gente está deixando aí as duas opções para você. Você vai optar pela qual que você precisa fazer. Não, eu ia deixar uma terceira onde funcionava os dois, mas não está dando certo, então vai ficar só as duas. Quem precisa ver aí na descrição do vídeo, está tudo explicando direitinho. Vai ter também o caminho aí para você ver um vídeo com passo a passo de como fazer essas transformações. Então, essa segunda aqui a gente está indicando o Yumi Box. Né? Eu estou deixando aí também o vídeo explicativo, e no vídeo tem todos os arquivos que você precisa para fazer essa transformação. Então são as duas transformações no momento que a gente está indicando para você, sendo que os HDs continuam off. Então, no meio do mês de fevereiro, essas são as dicas que a gente tem para você. Você vai aqui na descrição do vídeo, como eu já disse, e lá você vai ter alguns caminhos lá. Você vai ter dois links. O primeiro link vai redirecionar você para um que você pode usar aí o cabo RJ45, e no segundo link você vai para um que é redirecionado para você poder usar o adaptador de Wi-Fi, e funcionando todos os dois, um quanto o outro, estão liberados para funcionar no SKS usando tanto o 58 como o 61W. Lembrando, pessoal, que aí vai depender da estabilidade do satélite, que no momento está tendo muitas instabilidades. Mas eu estou deixando a dica aí: o certo mesmo é você usar aí no IKS, tanto uma opção para o RJ45 e essa segunda opção aqui para o adaptador de Wi-Fi. Não vamos deixar a terceira, porque aqui funcionava com tanto um quanto o outro, tanto com o adaptador, não está funcionando no momento. Então, como eu estou fazendo isso no dia de hoje, estou deixando essas duas para você. Espero que você possa ter gostado dos vídeos. Se você gostou, peço que dê aquele joinha, aquele seu like, se inscreva no canal. Se você tiver alguma dúvida, poste aí, a gente vai demorar um pouco, mas vai estar respondendo para você. Se você puder, indique aí o canal aos seus amigos. E se quiser nos ajudar um pouco mais ainda, divulgue os nossos vídeos nas suas redes sociais. Mais uma vez, deixo um grande e sincero abraço a todos vocês e até os nossos próximos vídeos tutoriais aqui dos canais Mania de TV e Canal Tá Ligado.